é que estamos? Onde é que estamos? Foi um jogo que conseguimos equilibrar. Falhámos em pequenos pormenores de recuperação defensiva, no ressalto defensivo, mas também na segunda parte não fomos tão coletivos quanto fomos na primeira. Penso que assentou aí a dificuldade no ataque. Estivemos muito dependentes de um contra um de alguns jogadores. E não conseguimos fazer o jogo coletivo que conseguimos na primeira parte. Penso que foi por aí que não conseguimos ultrapassar o Porto.